Bom dia, YouTube! Como estamos? Como estamos? Sábado, hoje é dia 13, começou aqui o show. Hoje, das 9 às meio-dia, os juízes aí, né, do evento vão começar a julgar os caminhões e ver quem vai levar o troféu, quem não vai. Eu não sei, né? Eu participando tá bom demais. Se me der alguma coisa, fico feliz. Apareceu muito caminhão bonito aqui de ontem pra hoje. Então vai ser difícil aí. Complicado, é muito caminhão bonito, cara. Tem caminhão que dá de duvidar que trabalha, velho. Doideira. Doideira. Mas vamos lá. Vamos acelerar lá pro restaurante bater um cafezão americano. Você tá vendo? Olha o chaveiro, olha o chaveiro. O chaveiro nas fotos. Olha o Jeff. Cafezão, cafezão. Guevo, guevo. Peguei. Eu vou indo lá que eu vou no banheiro. Subindo aí que eu vou no banheiro. Não, cara, esse cara aqui é mó Zé Ruela, velho. Americano racista. Ele tava mexendo no caminhão ontem, eu ofereci uma ferramenta, a bateria emprestada. O cara cagou pra mim, velho. Tá doido. Eles veem que a gente é... Ah, pela cor da pele, né, tal. Eles veem pelo sotaque, eles veem que ele não é daqui. Paia pra caralho. Ó o guri aqui, ó. Vestido a caráter, ó. Bota, calça jeans e chapéu. Essa região aqui dá muito fazendeiro, galera. Muito fazendeiro. Ó a caminhonetona 6 portas aqui, ó. No Brasil que se fazem muito dessa aí, né. Essas bichonas aqui, ó. Essa aqui é um F-350, eu acho. É, 350. Já meteu 3 portas nela. Olha a menininha com a botinha, bonitinha. Branquelinha, rapaz. Olha a mulher. Bota, esse é o estilo deles aí, ó. O estilo dos americanos é isso aí, galera. Vê se eles têm algum boné. Ah, vou perguntar aqui. Aqui é onde as pessoas distribuem aqui uns negocinhos, ó. Vem aqui as pessoas olhando. Aqui é a mulher da Lone Star. Ah, não vou perguntar, não. Não tem boné em cima da mesa. Na volta eu pergunto. Eles estão fazendo ainda a armação aqui. Hein? Tudo organizadinho. Você não vê sujeira aqui, ó. Os caras estão limpando bem hoje. Bem organizado. É o seguinte, né, cara? O americano em si já não joga sujeira no chão, sabe? Tem uns que jogam, não vão dizer que não tem, né? Mas eles são mais organizados, entendeu? Mais organizados. Olha que legal, toda essa parte aqui é do show, ó. Legal, né? Ó, tem dois policiais ali, ó. Se é policial, geralmente esse policial é da força tática. Esses caras é da parte especial, mexe com drogas, essas coisas. Vou entrar ali que eu vou no banheiro. Morning, how's it going? No banheiro. Aí aqui. Aí, ó. Aqui dentro você já sabe, né? Ah, vamos ver, tem umas promoções lá, tá dizendo lá, ó. Show specials, vamos lá ver se tem uma coisa barata. Ô, droga, não trouxe minha carteira. Caralho. Carteira para um caminhão. Vamos ver aqui. Show specials. O que eles têm aqui? Ó, estão trocando para-choque do W9 aqui, ó. Ali. Vamos colocar um para-choque novo. Vamos colocar esse aqui, eu acho. Legal, né? Aqui, ó. Esse aqui vai em volta dos tanques de combustível, ó. Esse aqui dá certo pro gerrinho, cara. Não tá o preço disso aqui, ó. Isso. 800. Barato. O que que é isso aqui? Ah, luz pra colocar embaixo do caminhão, ó. $200. Painel de cromado pra colocar em volta da sleeper. Ó, o kit pra colocar no painel do caminhão. Tem muita coisa, não.
só as coisas que eles não conseguem vender mesmo. Onde tem um caminhãozão ali, ó. Vamos ver quanto tá o paralama, se baixou de valor. O paralama geralmente é ali, ó. Aqui, ó. Nossa, o cara foi subir o preço, velho. Ah, não. Não, mesma coisa, 816, hein. O preço. Não mudou nada, não. É, meus amigos, cara. Se o cara. Ó, Lincoln Chrome. Aí, ó. Eles são sponsor, que eles são os patrocinadores aqui do show. Esses caras da Lincoln. Lincoln é o escapamento. Mexe com o escapamento, ó. Doideira. Bom, vou no banheiro ali. Daqui a pouco eu vou no restaurante ali. Eu filmo pra vocês. A gente ganhou ali uns vale refeições que a gente não usou ontem. Aí. Nós vamos dividir entre eu, o Johnny. Eu já ganhamos dois, cada um. E o Johnny ganhou um só ontem. Então ele gastou o dele ontem já. Eu vou. A gente vai dividir. Aí ele pode tomar um café com a mulher dele também. Beleza, povo? Olha os óculos. Eu queria comprar um óculos, cara. Acho que esse ali que eu queria. Só queria, não vou comprar agora não. Estamos sem verba. Verba está fraca, galera. Tá fraca a verba. Aí, galera, estamos aqui no restaurante. O chaveirinho tá ali, ó. Pediu. Fala, meus jovens, como é que vocês estão? Pedimos aqui um boi inteiro, né, para comer, né? É de graça? É de graça? Quem... Não oferece nada de graça para pobre, não. Papo, é. Não dá moral para pobre, não. Quem tá pagando é a Landstar, a empresa que não. Eu vou ali fora pedir uns bonés, vamos ver. Olha o tanto de creme. Creme de café, eu geralmente. A mulher falou que podia, você podia adicionar as coisas, tá tão pra dentro, né? Rapaz, ela falou assim: pode colocar o que você quiser na comida, que não vai ter tudo de graça. Não começou a colocar azeite, salsicha. Porra, né? Um pork chop, você tem um pork chop, né, cara? Eu peguei o bife. Pork chop é bisteca de porco, mas tem que ser bem curtinho. Estamos aqui no restaurante? Galera toda aí. Vamos aí, vamos que vamos. Aí, ó, chegou com atraso a comida, uma hora e meia esperando, mas chegou. Vamos comer graça, agora. Né? É, aí, não vamos pagar, viu? É de graça. Só vamos dar gorjeta pra veinha, tadinha. Ela esqueceu de fazer o pedido, mas fazer o quê? Todo mundo é. Ninguém é perfeito, né? Só o ouro. Vamos comer aqui de graça e vamos salvar o kit de refeição pro almoço. Rapaz, o posto deu. Ó, nós demorou tanto tempo lá dentro pra comer que o posto encheu, ó. Olha aí. Meu senhor amado. É gente pra caramba, cara. Aí, ó. Aí, a... E nossa café foi de graça mesmo, não pagamos nada. Foi de graça mesmo, né, Jairinho? Não pagamos nada não, né? Eu te dou o gift da Islândia, então, pegar um caminhão, né? Daí deixou a gorjeta pra veinha, tadinha. Até tá com algum problema em casa, por isso que ela esqueceu. Tá. Olha só pra você ver. Tá doido. Vai, a roupa do outro. Credo, figa. Fogo doido, velho. Ô, Capitão Sparrow. Olha as botas aí, galera. Aí, ó. Pai, não dou conta de usar isso aqui nem a pau, velho. Eu não consigo usar isso aqui. Consegue usar, Johnny? Ô, Johnny, consegue usar uma bota dessa? Você viu os americanos lá fora de botina? Dessa aqui, Jairinho? Maravilhosa, velho. Usa essa aqui. Vamos ver que número que é esse aqui. Depois que eu comprei essa botina, eu parei de usar. 9. Cadê? Acho uma 11. Eu não consigo achar. 12. 11,5. 11,5 aqui, ó. Maravilhoso essa botinha. Vamos ver, deixa eu ver. Segura aqui. Não bota não, velho.
Vamos vestir a bota aqui, ó. Ah, não, você tá doido. Ei, índio, velho. Ó. A minha é dessa aí. Ó, não machuca o pé, não, doido. Pior que é verdade, velho. Não machuca o pé. Não, agora eu vou testar o meu pé que é cheio de parafuso. Você vai entrar. É. Ou oh, depois que eu comprei dessa. Cheio de parafuso pra ver se machuca. Não, mas é muito grande isso aqui. É 11,5, tem que ser 11. Vai ser 11,5? Que é muito grande. É, você já entra mais apertado. Então você tem que ser 11,5 mesmo. Mas, mano, usa o treco desse pra nem a pau. Sério? Tá ficando, é louco. Mesmo de guarda. Pode usar. Esses cowboy aí. Vira cowboy que eu não sou cowboy. A bota dessa aí, a mochilinha dessa aqui nas costas. Eu ganhei uma botinha. Diz que eu ganhei uma botinha lá em Leva. Tá lá em casa que é troço. Lá, nunca usei. Nunca usei aquilo daí. Ah, hoje aí. Não, segura aqui, né? Não, veste você. Caramba, você tem mais estilo, é mais estiloso. Não, põe aí, caralho. Vamos fazer um cowboy no Jean aqui. Ah, segura aí, deixa eu segurar pra você. Deixa o Jean vestir. Hã? Que rapaz. São os caras do Velho Oeste. Aí já pega o chapelão, ó. Ficou gancho, né? É. Faz cara de mal. Hã? Hã? Safada foca. Ó, nem um dia com a pistola. Completar o kit? É, completar o kit. Kit money, né? Tá que pariu, velho. Aí? Faz agora. É pesado isso aqui, cara. Pesado você come. É assim, piu-piu agora. E o fio meu. Sabe isso aqui é prova d'água? Acho que é, tá vendo que o tipo cara, material, ó. Isso aqui é massa. Isso aqui é o trem que a galera usava, os carboys da época. Eu acho que é prova d'água isso aqui, Jair. Não é couro, né? Não é couro, não. É tipo aquelas lonas do Brasil. É tipo lona. Sabe aquelas lonas que os caras lona, as carnes no Brasil? É tipo lona isso aqui? É, isso aqui é prova d'água, rapaz. E valores, e valores? São 200 dólares. Um óleo, né? 134. É, tô falando que parece um óleo. E o Chapileus? 49. Doideira, cara. Tá bom, né? Mas eu não uso troço, não. Tá botinho aqui. O Gerrinho ou Zé? O Zé aqui, hã? Também desse aqui ontem. Isso aí não vale nada, rapaz. Não, isso aí é o pipe steak. Isso é pipe steak. Isso aí pra carregar a posta vai quebrar tudo. Eu preciso de uma barra nova. A minha tá lisa isso aqui, ó. Aí ela fica virando, perigoso pra caramba. Tô pensando em pegar uma... Não, tô pensando em pegar uma... A minha lixadeira e fazer uns cortinhos ali. Pô, quem peidou aí? Puta que pariu, peidaram aí. Se eu peidar, você quebrou pra fora. Essa... Quanto que é cada uma aqui? Ah, quase mesmo preço na internet, ó. Essa é que eu tenho. Essa que eu tenho. Na verdade... Essa aqui. É, dessa que eu tenho. As minhas dessa aí. 35 cada um. Isso aqui é massa a gente ter, ó. Colocar em cima do quando vai. O pneu. Ah, lá, potente, chegou. Chegou, batata, chegou lá? Isso é pra cegonheiro. Vamos lá ver o batatinha, tá lá fora. Que baitola. Ah, eu preciso mijar primeiro. Vou lá no banheiro. Dá um mijão. Pera aí. Dia normal aqui. Dia normal aqui no Troco Show. Caminhãozinho aí. Como diz meu amigo Gilmar Teixano, tá tudo normal por aqui. E a cinturinha do homem ali. Hã? Tudo normal por aqui, galera. Então, povo, aqui já vai. Agora são 12:50. Galera do... O juiz já foram em volta dos caminhões já tiraram as notas. Agora tem que esperar o... Eles dão o veredito ali, depois vão chamar a galera aqui na frente aqui, ó. Pra poder distribuir os troféus. Não sei se vai ganhar, vou ganhar alguma coisa, mas... Tem uns loucos lutando lá. Olha lá. Uns doidão lá pulando lá. Vou mostrar pra galera esses loucos se esfregando no outro. Esses caras só faz show só. Roadworks.
Olha lá. É coisa americana, né? Tem até juiz. Ó, tem bouncer para as crianças lá. É, esse cara ali, ele é encarregado aqui do Kenley. O branquelinho, tá ali perto da caminhonete ali. Tá ali não. Não, não tá no drone não. É esse cara que tá no drone. Olha lá. Vamos ver os loucos se arrebentando. O cara tem que ser artista e lutador ao mesmo tempo. Olha lá. Não sabia que tinha isso aqui não. Ih, meu cavalo tá apanhando. Eu não colocava uma sunga daquela, mas nem que me matasse, meu irmão. Ai, você tá ficando é louco. Olha lá. É tudo fake nesse negócio aí, né? Cara, é foda. É uns artistas, né, cara? Olha lá, olha lá. Os caras gostam, olha lá. Legal, né, cara? Ali tem uns bouncers ali para as crianças pular também, ó. Tem um pula-pula da Monster Truck, escorregador. Legal, cara. Ano que vem dá para vir com a família aqui, falar para a Fran vir de descer de carro ou de avião, não sei. Encontrar com ela aqui. Interessante. Tem uns carros antigos lá também, ó. Legal. Vamos lá pro caminhão dar uma descansada, que eu tô com as portas abertas lá também. Perigoso alguém mexer. Ô, Batata! Os caboclos estão na pulação, a gritaiada ali, que tá até... É de rir, cara. Tem que ser artista pra fazer aquilo ali, né? Aquele troço lá, ó. Luta livre? Aham. Não, é wrestling, mas é tipo... É mais do que fake, né? Ah, ok. Não é? Eles não se batem de verdade. Eu acho que o Jairinho vai ganhar um troféu, cara. O cara olhou muito o caminhão dele ali. Se for por categoria, ele ganha, porque não tem muito clássico aqui. Já o meu caso, não, tem muito Peterbilt aí, foi, não tem como ganhar nada. É, aham. Aham. Ó, pra colocar o Aramelon aqui, ó. Nó de pesado, cara. Caralho. Essa aqui é a mini Aramelon, tá vendo? Fininha. Legal, né? Rapaz, quer ver aquele cara com aquele caminhãozinho ontem? De noite? Nossa, ele passava pra lá e pra cá, mas no gás buzinando. Uma buzina a ar. Você é louco. Ô, oh, 5 mil milhas tem esse caminhão aí. 2023. Olha esse jipe aí, ó. Bom,
Vou lá pro caminhão. Tá de boa. Daqui a pouco vai começar a... os troféus, né? Vamos ver o que é esse negócio de Register to Win. Win o quê? Drawing Times. Saturday, 10h30. Ó, que legal, cara. Você preenche e coloca o ticket aqui dentro, ó. Como é que faz, será? Ah, você coloca o ticket aqui, ó, que legal. Vamos pôr. Aí tem que pôr o nome, alguma coisa? Vamos ver. Nossa, velho, não quis me dar um boné não, cara. Não quis me dar um boné não. Falou que o boné é só pros motoristas da empresa aí. Enfim, no toba, né, os boné, né? Sacanagem. Ah, vou esticar as pernas ali, que agora minhas pernas tá doendo. Ainda tenho que dirigir a noite inteira ainda pra ir embora. Nossa, guria nova com cigarro na boca, bicho. Meu senhor amado. Você tá doido. Aí, ó. E vai chegando ao fim o show. Tá, do Lincoln Chrome. Vai chegando ao fim, galera, meus amigos, meus amigos. Ai, ai. Vai, fecharam minha porta ali, ó. Entendi aquilo. Você tá doido.